paz do Senhor Jesus, que Deus possa abençoar sua vida rica e abundantemente, em nome de Jesus. Eu venho aqui através do Espírito Santo trazer uma palavra para o teu coração neste dia. Está no livro de Mateus, capítulo 11 e verso 28. Jesus disse assim: "Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve." Jesus está nos chamando aqui. Jesus não está falando: fique na tua casa esperando as coisas acontecer. Jesus está dizendo: vinde a mim. Para você que está cansado, você que está oprimido, que Jesus vai aliviar o teu fardo. Jesus vai aliviar a tua dor, Jesus vai aliviar a tua tristeza, porque somente Ele tem o poder nos céus e na terra para quebrar toda a tristeza, todo o mal contra a tua vida. Jesus disse: "Tomai sobre vós o meu jugo, o jugo de Jesus, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração." Muitas vezes nós não vamos para Jesus porque nós não temos humildade. Nós temos que pedir para Jesus: Jesus, dá-me humildade, me ensina, Senhor, a ser humilde diante da tua presença. E encontrareis descanso para a vossa alma. Mas para você encontrar descanso, você tem que ir até Jesus. Você tem que buscar, você tem que orar, você tem que se consagrar. Você tem que fazer um sacrifício, porque o sacrifício gera milagre. E nesta noite Deus está chamando pessoas. Nesta madrugada Deus está chamando pessoas. Neste dia Deus está chamando pessoas. Jesus disse: "O meu jugo é suave e o meu fardo é leve." Talvez o teu fardo está pesado, você já não está mais conseguindo. Tem momentos que você fala: "Deus, eu acho que agora é o meu fim. Eu acho que agora eu não vou conseguir mesmo, porque esta luta veio tão forte na minha vida que eu não vou suportar." Mas é aí que Deus te levanta, é aí que Deus mostra que Ele é Deus. Nós, seres humanos, somos movidos pelos nossos sentimentos. É esse o grande erro nosso. É esse o grande erro do ser humano. Nós achamos que sabemos tudo, mas não sabemos nada. Nós somos movidos pelas nossas emoções. Quando a tristeza chega, você diz: pronto, acabou, já era, agora é o meu fim. Mas quem determina a última palavra é Deus. Quando Ele fala: agora eu vou levantar meu filho. Quando você pensa: acabou, agora eu já não tenho mais saída. Essa era a última chance da minha vida, agora eu vi. Aí você deixa, você entrega. Aí você confia, aí Deus fala: agora eu vou fazer. Agora eu vou fazer porque o meu filho entregou. Agora eu vou fazer porque a minha filha confiou. Muitas vezes nós pedimos, mas não cremos, nós não confiamos. Nós somos movidos pelos nossos sentimentos. Nós não temos que confiar em nós, nós temos que confiar no Deus Todo-Poderoso, aquele que trabalha em favor da nossa vida, aquele que trabalha em favor da nossa casa, do nosso trabalho, dos nossos filhos. É Ele que cuida de tudo, é Ele quem manda, é Ele que faz, é Ele quem determina, é o Deus Todo-Poderoso, aquele que mudou a minha vida, aquele que mudou a minha história. Eu falava: Deus, esse negócio de pregação não é comigo, Pai. Esse negócio de pastoreio não é comigo. Mas Deus falou: é você que eu quero, é você que eu vou te usar. E Deus tem falado muito com pessoas através da minha boca, mas não porque eu sou capaz, porque Deus me capacita. Não porque eu sou boa, porque Deus é bom. Não que eu sei fazer, Deus é quem faz. Eu deposito nele a minha confiança, eu deposito nele o meu amor, a minha alegria. Eu deposito nele, eu falo: Deus, usa a minha boca, Pai, porque é o Senhor quem fala, é o Senhor quem manda, é o Senhor quem determina, Papai. Eu falei: Pai, a partir de hoje não seja eu falando, mas seja a tua boca me usando, Papai, porque as minhas mãos não são minhas, Pai, são suas. A minha boca não é minha, Pai, é sua, Papai. Os meus pés, ó Deus, não são meus, Pai, são teus, porque eu aprendi a confiar. Salmo 121 diz: eleva os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Deus que fez os céus e a terra. Esse Deus não vai deixar você cair, esse Deus não vai deixar você vacilar, esse Deus não vai deixar você desanimar, porque é Ele que te sustenta. Entregue nas mãos dEle os teus caminhos, e Ele vai endireitar os teus caminhos, Ele vai cuidar de tudo, Ele vai tirar tudo que está
tirar fora do lugar, Ele vai colocar no lugar, Ele vai tirar pessoas da tua vida, Ele vai tirar amizades da tua vida porque não prestava. Ele faz tudo certo, não tem nada de errado. Não tem nada de errado quando é Deus que está no controle, quando nos entregamos para Jesus e falamos: Jesus, tem misericórdia, Pai. Eu vou orar neste momento, querido Deus e eterno Pai. É diante da Tua presença, Deus, que eu entrego cada vida. Meu Deus e meu Pai, fortalece, Deus, o cansado. Levanta, Deus, aquele que está caído. Aquele que está achando que não tem mais saída, Pai, para o problema dele. Levanta, Deus, para a Tua honra e para a Tua glória, para que todos possam testemunhar que somente o Senhor é Deus. Pai, Tua palavra diz que não há outro Deus além de Ti. Ainda antes que houvesse um dia, o Senhor já existia. Meu Deus e meu Pai, levanta, Deus, pessoas, ó Deus, para pregar o Teu Evangelho. Levanta pessoas, ó Deus, para abençoar, Deus, para orar, Senhor. Como eu tenho feito, Pai, aqui neste canal do YouTube, Papai do Céu. Eu consagro, Deus, a vida dessas pessoas que estão me assistindo, que estão me acompanhando, Papaizinho. Meu Deus e meu Pai, adentra agora, Deus, nesta vida. Meu Deus e meu Pai, o Senhor é o Deus que fez o surdo ouvir, o mudo falar, o cego enxergar, o paralítico andar. É o mesmo Deus de ontem, é o mesmo Deus de hoje, é o mesmo Deus de eternamente. É esse Deus que quer mudar a tua vida. É esse Deus que quer mudar a tua história, mas para isso você tem que se posicionar. Você falar: Senhor, eis-me aqui. Senhor, eu quero viver esse amor. Eu quero viver essa vida nova, essa vida diferente que todo mundo fala que existe. Existe uma vida diferente. A partir do momento que nós nos colocamos na presença de Deus, Deus, Ele nos dá uma nova vida. O velho homem, a velha mulher já não vive mais aqui. O velho homem fica para trás. Deus, Ele joga no mar do esquecimento todo o teu passado de amargura. Mas para isso tem que ter arrependimento. Sem arrependimento não tem salvação. Quem não se arrepender dos seus pecados vai para o inferno. Quem não se arrepender, quem não se humilhar na presença de Deus, falar: Pai, eu errei. Pai, eu pequei contra Ti, Pai. A Bíblia diz que nós pecamos até em pensamentos. Toda criatura debaixo do céu comete pecado. O único que nunca pecou foi Jesus. O resto, aqui na terra, todos nós somos pecadores. Mas há uma grande diferença entre o justo e o injusto. O justo, ele se arrepende. O justo, ele se humilha. E quando alguém corrige o justo, ele fala: pior que é verdade. Aquele homem de Deus estava certo. Aquela mulher de Deus estava certa. Eu precisava me arrepender. Eu precisava ouvir isso. Tem pessoas que não suportam ouvir a verdade. Sabe por que não suporta? Porque ele não quer mudar. Ele se acovarda. Ele fica naquele mundinho que ele acha que tudo que ele fala é verdade. Tudo que ele faz é verdade. Ele não aceita que ninguém corrija. Ele não aceita o não. Ele não aceita o erro. Quando alguém mexe na ferida, porque a ferida tem que ser mexida. Se você não mexer na ferida, ela fica aqui. Ela fica cicatrizada dentro de você. Você tem que mexer nessa ferida, apagar. Para Deus poder apagar esse passado, você tem que falar sobre o passado. Para Deus te curar totalmente, você tem que se arrepender dos seus pecados para você ir morar no céu. Arrependei-vos e crede no Evangelho, diz a palavra do Senhor. Não tem salvação, não tem libertação, não tem cura. Nada vai acontecer na tua vida se você não reconhecer os seus erros, não falar: Deus, eu estou errado. Quantas pessoas que estão lá fora sofrendo. Quantas pessoas que estão lá fora sofrendo porque não quer se humilhar. Não aceita que está errado, não aceita que perdeu. Aceita que você está errado. Sabe essa bebida que você está tomando? Ela vai te levar para o inferno. Sabe esse pecado que você está cometendo? Vai te levar para o inferno. Todo mal vai cair sobre a tua vida se você não se arrepender. E não esqueça da lei da semeadura. Tudo que nós plantamos, nós colhemos. Não pense você que se você colher rosa, se você plantar espinho, você vai colher rosa. Se você plantar espinho, você vai colher espinho. Se você plantar coisa boa, você vai colher coisa boa. Passe o tempo que passar, a lei do Senhor não muda, a palavra do Senhor não muda, é única, ela é uma só. Somente Jesus pode mudar. Somente Jesus pode mudar. Plante coisas boas, plante amor, plante alegria, plante sabedoria, que você só vai colher coisas boas.
No livro de Eclesiastes 11:1 diz assim: lançai o seu pão sobre as águas e acharás depois de muito tempo. Talvez você lançou o pão sobre as águas lá atrás da tua vida, lá atrás. E agora que você vai começar a colher. Aí você me diz: mas bispo, eu já tenho plantado, já tenho lançado o pão sobre as águas há quanto tempo e ainda não recebi? Calma, é no tempo de Deus, não é no meu tempo, não é no teu tempo. É Ele que determina o tempo, é Ele o dono do tempo. Ele sabe a hora certa de te abençoar. Ele sabe a hora certa de te devolver tudo o que você fizer para os outros. Mas nunca esqueça o que eu vou falar aqui agora. Nunca faça o bem para o teu próximo esperando dele a gratidão. Nunca faça isso. Faça para Deus. Dê o teu melhor para Deus. Ele vai te recompensar. Fala: Deus, eu sei que aquela pessoa não gosta de mim, mas eu vou ajudar ela. Porque eu estou plantando coisas boas, eu estou semeando para mim colher. Eu que vou colher. Talvez pessoas que você ajudou há muito tempo viram as costas para você. Mas sabe por quê? Porque ela não está no direcionamento de Deus. E sabe por quê que você está sendo abençoado? Porque você plantou. Você plantou, você regou, você vai colher. Não pense que as pessoas que viraram as costas para você, que você ajudou, vão colher coisas boas. Eles vão colher o que eles estão plantando. Tudo que você plantar, você vai colher. Tudo que você semear, você vai colher. Se você plantar amor, você vai colher amor. Se você plantar desprezo, você vai colher desprezo. Porque Deus é o Deus que não dorme. O nosso Deus é o Deus que sabe de todas as coisas. É um Jesus vivo. É um Jesus que venceu a morte. A sepultura não teve poder sobre Ele. Vai na sepultura de Jesus, está escrito: aqui jaz. Ressuscitou o terceiro dia. A morte não teve poder sobre Ele. Ele está vivo no nosso meio. Ele está vivo na tua vida, basta você pedir, basta você clamar, você falar: Jesus, eu quero uma nova vida. Jesus, eu quero ser transformado. Jesus, eu quero mudar. Eu quero que o Senhor mude a minha história, porque Deus é um Deus que transforma a maldição em bênção. Basta você querer. Exige, Deus exige algo de você, tudo tem um preço. Deus faz a parte dele, mas nós temos que fazer a nossa. De nada adianta eu dizer que eu quero que Deus mude a minha vida se eu não dou o primeiro passo. Eu tenho que dar o primeiro passo. O que Jesus disse? Mateus 11:28. Vinde a mim. Ele não falou fique sentado no sofá esperando. Fique deitado esperando. Fique orando na casa somente. Jesus disse: vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, eu vos aliviarei. Jesus falou que vai aliviar, Ele vai aliviar. Ele falou que vai mudar, vai mudar. Ele nos ensinou que não seria fácil, mas Ele prometeu que Ele estaria conosco todos os dias. Jesus disse: no mundo tereis aflições, mas Ele disse: tende bom ânimo. Tende bom ânimo, Jesus disse. Eu venci o mundo. Jesus venceu o mundo, Jesus venceu a morte, Jesus venceu a cruz. Ele deu até a sua última gota de sangue. Já não tinha mais sangue para sair do nosso Jesus. Começou a verter água do corpo dele, para que eu e você tivéssemos vida, e vida em abundância. Ele nos salvou, Ele nos tirou das garras de Satanás. O que você está duvidando? Comece a pedir, comece a confiar. Coloque o pé no caminho, dá o primeiro passo. Entregue aos pés de Jesus o fardo. Ele vai aliviar. O jugo dele é suave, o fardo é leve. Ele aliviana toda dor. Sabe qual é a diferença do cristão e daquele que não é cristão? Do justo e do injusto. É que o justo, ele tem dificuldade também. O injusto tem dificuldade, mas o justo também tem. Mas sabe qual é a diferença? Ele sabe passar pela dificuldade porque ele segura nas mãos de Jesus tão forte que ele não solta por nada neste mundo, porque ele sabe que Jesus vai fazer. Ele confia, ele crê, ele levanta na madrugada, ele dobra o joelho. Ele sabe o Deus que ele está servindo. Ele sabe que o Deus que ele está servindo não é um Deus morto que precisa ser carregado, que precisa ser limpado, que precisa ser levado. Obra da mão dos homens. Esse Jesus é vivo. É vivo. E Ele está no nosso meio. Ele quer mudar a tua vida, Ele quer mudar a tua história. Ele quer transformar a maldição em bênção, porque Ele tem o poder nos céus e na terra para curar, para salvar,
para libertar, para limpar, para tirar você desse poço imundo e sujo que nós vivemos. Eu vivia num poço imundo e sujo. Eu era cega. O religioso não tem tempo para servir a Deus. O religioso só pensa em religião. O servo de Deus, ele ora, joelho no chão. Joelho no chão é o segredo do crente. Joelho no chão, oração, jejum, fechar a boca. Fechar a boca ajuda muito. Deus dá vitória grande na nossa vida se nós renunciar todo o mal contra a nossa vida. Que Deus venha abençoar a tua vida em nome de Jesus. Segura nas mãos de Jesus Cristo. E eu creio que Deus tem falado ao seu coração nesta palavra, porque o Espírito Santo falou comigo. O Espírito Santo falou no profundo do profundo comigo neste vídeo. Sou muito abençoado e eu gostaria muito de compartilhar com vocês esses momentos, porque o Espírito Santo fala, Deus toca, Deus muda, Deus transforma. E esse mesmo Deus que mudou a minha vida vai mudar tudo. Basta você colocar o pé no caminho e fazer igual eu fiz. Falei, Jesus, eu vou mudar a minha vida, Jesus. Muda a minha vida, Jesus. Coloquei o pé na igreja e nunca mais saí. Se esse caminho não fosse bom, eu não estava aqui. Eu estou aqui porque esse Jesus, ele transformou a minha vida. Ele me deu uma família, ele me deu uma casa, ele me deu um trabalho, ele me deu um esposo, ele me deu um ministério nas minhas mãos. Tem pessoas muito mais capacitadas do que eu, mas foi eu que Deus colocou aqui. Foi ele que me escolheu. Eu tenho que aceitar e falar, Jesus, eis-me aqui. Eis-me aqui, Jesus. Eu estou aqui, Pai, para te servir, para fazer a tua vontade. Não importa o que os de fora vão falar. Não importa, pode falar o que quiser. Nada vai mudar o propósito que Deus tem na minha vida. Nada. Nada vai tirar eu da presença de Deus. Porque quem me escolheu foi Deus. O que as pessoas pensam ao meu respeito e ao teu respeito não vai mudar nada na tua vida. Não vai mudar nada. O que Deus tem para você é para você. Basta você querer. Basta você confiar, basta você ter fé. Ainda que a tua fé seja um pequeno grão de areia, já é muito já para nós. Confia. Esse mesmo Deus que mudou a minha vida vai mudar a tua. Acredita no que eu estou falando. Eu estou falando debaixo da unção do Deus Todo-Poderoso. Eu estou debaixo de uma palavra. Eu estou debaixo de uma promessa de Deus. E a promessa de Deus está se cumprindo na minha vida há muito tempo já. Mas eu tive que renunciar muita coisa. Muita coisa do mundo eu tive que renunciar. Muita coisa do mundo eu tive que deixar de lado. Porque ou nós servimos a Deus ou nós servimos o diabo. Não existe dois caminhos. Não existe dois caminhos. Ou você serve a Deus ou você serve o diabo. Decida hoje o que você quer servir. Se você quer ficar no mundo, se você quer ficar no pecado, na prostituição, na fornicação, no adultério, no homossexualismo, na bebedeira, no vício da droga, fique. Pode ficar, você pode fazer o que você quiser. Você só não pode entrar no céu do jeito que você está. Arrependa-se dos seus pecados. Arrependa-se e Deus vai te dar uma nova vida. Em nome de Jesus, amém? Eu ultrapassei um pouquinho o tempo aqui, porque o Espírito Santo falou fortemente no meu coração. E eu creio que Deus falou com você também. Compartilhe esse vídeo. Compartilhe esse vídeo. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui. Isso vai me ajudar. Eu preciso monetizar esse canal. Eu preciso chegar a 1000 inscritos aqui no YouTube para me fazer live ao vivo aqui toda madrugada, toda noite, todo dia. A hora que o Espírito Santo falar comigo, eu vou fazer live aqui para abençoar a tua vida. Em nome de Jesus. Amém? Deus te abençoe poderosamente.